120, meu Dengo. E com essa nós fechamos as melhores boas aqui pela sua Rádio Mais, AM 1120. Rádio 5:30 em ponto, está chegando ele, Ricardo Alexandre, o Jabuticaba. Muito boa tarde, Ricardo Alexandre. Olá, boa tarde, Marcelo. Tranquilo ou não? Graças a Deus. Melhorando. Opa. Da rinite, viu, Ricardo? Melhorando da rinite. Opa, que maravilha. Que bom, hein? Eu fiquei um pouquinho do teu lado, já dei umas espirradas, não é gripe, não? Ah, não, não, é rinite mesmo. Rinite mesmo. Rinite forte. Rinite forte. Ricardo Alexandre, segue daí, 5:30 certinho, o programa Plantando a Mais. Beleza, vamos lá, 5:30 em ponto, a partir de agora, o Marcelo Rodrigues, o nosso querido Brad Show, continua com a gente na mesa ali, trazendo o sonsaço forte da sua Rádio Mais. Eu, Ricardo Alexandre, o Jabuticaba, a partir de agora, do início, a informação, a notícia, o programa Plantando a Mais, edição desta quinta-feira. Agora, 5:30 em ponto. Boa tarde para você. Informação, Plantão da Mais. Opinião, Plantão da Mais. Plantão da Mais, na apresentação de Ricardo Alexandre. Agora são 5:31, 5:31 na capital do estado do Paraná. Boa tarde, minha Curitiba, boa tarde, região metropolitana, boa tarde a você, meu amigo, a você, minha amiga, que ainda não recebeu nenhum boa tarde nesta tarde de quinta-feira. Seja muito, muito bem-vindo, seja muito bem-vinda, viu? A partir de agora tem a informação, a partir de agora tem a notícia, aqui no seu rádio, na sua Rádio Mais, a emissora que ouve você. Quero desejar aqui um boa tarde especial aos nossos amigos e amigas que ainda estão no litoral do estado do Paraná, estão curtindo ali os dias de folga, as férias. Opa, quem pode, pode, quem não pode, se sacode, né? Muito boa tarde aos nossos amigos e amigas que estão no litoral paranaense. E uma ótima aquele tarde abraço também para você, meu amigo, para você, minha amiga, que está no trânsito neste momento. Tá aí no seu carrão, dando uma carona aqui para sua Rádio Mais. Ó, muito boa tarde para você, viu? Obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência que você confere aqui a sua Rádio Mais todos os dias. E muito obrigado mesmo. A partir de agora entra no ar aqui o jornalismo de verdade com credibilidade. Sempre, sempre falando a verdade. Doa a quem doer. Lembrando que hoje é quinta-feira, dia 7 de janeiro do ano de 2016. Uma excelente tarde para você. Agora 5:32. Confira agora no Plantão da Mais as manchetes do dia. Manchetes do dia. Quando são 5:32 em Curitiba, 5:32 na capital do estado do Paraná. Daqui a pouquinho, paciente estrangula auxiliar de enfermagem que não liberou médico em unidade de saúde de Curitiba, hein? Daqui a pouquinho, olha, o paciente perdeu a cabeça, perdeu a razão e acabou estrangulando uma auxiliar de enfermagem, porque, de acordo com ele, a auxiliar de enfermagem estava fazendo pouco caso do caso dele. Daqui a pouco, todos os detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E ainda, casal apaixonado é preso no centrão de Curitiba e durante ali a prisão, né, sendo um levado para uma viatura, o outro levado para outra viatura, eles queriam dar o tal do beijo de despedida a todo custo, viu, rapaz? E deram trabalho para os policiais militares. Daqui a pouco, detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E ainda, daqui a pouquinho, aqui no programa Plantão da Mais, o seu informativo de todas as tardes da sua Rádio Mais. Idosa de 80 anos de idade chora após ser presa com cocaína. E ela disse que está passando fome e por isso pegou a cocaína para vender. Daqui a pouco, ó, detalhes aqui na sua Rádio Mais. E nós vamos falar também de outras broncas que movimentaram o setor da polícia, como por exemplo essa aqui, ó. Suspeito que aproveitou de descuido para furtar uma van é preso após um bloqueio da polícia militar. Daqui a pouco, a matéria completa para você aqui no programa Plantão da Mais. Agora nós vamos ao Departamento de Jornalismo. Eduardo Destre, boa tarde. As suas manchetes, Eduardo. Boa tarde, Ricardo Alexandre, amigos do Plantão da Mais. Curitibanos começam a receber os carnês do IPTU. Em Pontal do Paraná, moradores reclamam do lixo e da água parada.
Governo fará o segundo sorteio do Nota Paraná nesta semana. Já já, eu venho com estas e outras informações aqui no Plantão da Mais, Ricardo Alexandre. Daqui a pouquinho, Eduardo Destre volta transformando em notícia pra gente as suas manchetes no programa Plantão da Mais, edição desta quinta-feira, dia 7 de janeiro do ano de 2016. Daqui a pouquinho também, o homem que atende pelo apelido de Caramujo é preso com 20 quilos de maconha que escondia em malas dentro do guarda-roupa. Daqui a pouco, todos os detalhes para você. E ainda, polícia prende pedófilo que oferecia presentes para abusar de crianças de 4 e 5 anos de idade. Por falar em pedófilo, hoje eu postei um vídeo no Facebook, daqui a pouquinho eu quero falar mais a respeito deste assunto, viu? E ainda, bandidos invadem lojas de departamentos, rendem funcionários e fazem a limpa nos caixas. Daqui a pouco, todos os detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. Agora nós vamos ao Departamento de Jornalismo. Maria Almeida e suas manchetes. Boa tarde. Boa tarde, Ricardo Alexandre, amigos do Plantão da Mais. Cerca de 100 mil eleitores são joseenses ainda não fizeram o recadastramento biométrico. Paraná promove dia D de combate ao mosquito da dengue neste sábado. Candidatos já podem consultar vagas disponibilizadas pelo Sisu. Já já eu venho com essas e outras informações aqui no Plantão da Mais. Ricardo Alexandre. Ok, daqui a pouco a nossa Maria Almeida volta transformando em notícia pra gente as suas manchetes dentro do programa Plantão da Mais. E daqui a pouquinho, olha só, você que está no litoral do estado do Paraná, tá aí Morretes e Antonina, tá em Paranaguá, Guaratuba, tá em Caiobá, em Praia de Leste, tá na região de Matinhos. Olha, presta atenção aqui, ó. Presta atenção no que eu vou dizer agora pra você, hein? Essa é pra acabar. Uma mercearia no litoral do estado do Paraná foi fechada pela polícia, pela Vigilância Sanitária, pela Secretaria de Saúde Municipal e também pelo Corpo de Bombeiros. Sabe por que não? Em uma operação que foi aí feita através de uma denúncia anônima, né? Uma denúncia anônima foi que levou a esta operação. Uma operação de todos esses órgãos reunidos fechou a mercearia. Sabe por que não? Porque estavam vendendo carne estragada, carne vencida, carne que já estava no congelador há muito tempo. Daqui a pouquinho eu trago a matéria completa para você. Tem que tomar cuidado com aquilo que você leva também para a sua mesa, viu? Daqui a pouquinho eu trago detalhes para você também de um incêndio em um alojamento que acabou mobilizando bombeiros para a Faculdade Vicentina. Você já ouviu falar da Faculdade Vicentina? Daqui a pouco detalhes de um incêndio que começou no alojamento da faculdade. E daqui a pouquinho também a história do motorista que, sem carteira de habilitação, bateu na traseira de um carro no bairro do Auer. Ele disse que a habilitação estava em casa. Depois ele disse que estava vencida e, por fim, ele acabou confessando que não é habilitado. Daqui a pouco, todos os detalhes para você aqui na sua Rádio Mais. E nós vamos falar também de um menino de 10 anos de idade que acabou sendo atropelado por um caminhão aqui no estado do Paraná. Daqui a pouco, essas e outras manchetes nós vamos transformando em notícia para você dentro do programa Plantão da Mais, que só está começando nesta quinta-feira, 7 de janeiro do ano de 2016. Agora, 5h38, uma excelente tarde para você. Seja bem-vindo. Mais na apresentação de Ricardo Alexandre. E agora, o tempo e a temperatura. Opa, vamos falar de tempo, vamos falar de temperatura, rapaz, tá calor, hein, Marcelo? Hã? Meu Deus do céu, rapaz do céu, muito quente neste exato momento na capital do estado do Paraná. Também pudera, né? Olha aqui, ó, os termômetros aí, né, do CIMEPAR, o Sistema Meteorológico do Estado do Paraná, estão marcando aqui, ó, cravadinhos, 30 graus neste momento, 30 graus em Curitiba e também em região metropolitana, viu, gente?
30 graus cravados nos termômetros do Cimepar, o Sistema Meteorológico do Estado do Paraná. 30 graus cravadinhos ali, imagine. E já é passado aí, ó, de 5h30 da tarde, agora é 5h40, né? 5h40 da tarde, olha só, 30 graus cravados nos termômetros do Cimepar. Aqui em Curitiba e região metropolitana. Só para você fazer uma ideia, ó, deixa eu trazer aqui para você outras regiões do estado do Paraná. Deixa eu ver qual é a região mais quente neste exato momento. A região mais quente neste exato momento, Paranavaí está com 31,6 graus. A região mais quente neste exato momento é Foz do Iguaçu, com 33,7 graus. Temperaturas hoje elevadas em Foz do Iguaçu a 35, 36 graus durante todo o dia. Aí vem seguido de Londrina, que neste momento tem 32 graus. Temperaturas variando entre 34 e 35 graus em Londrina durante o dia de hoje. E aí nós viemos aqui, ó, seguido de Maringá, 31,6 graus. A mesma temperatura para Paranavaí, 31,6 graus. Em Curitiba, cravado neste momento, termômetro em 30 graus, né? Neste exato momento em Curitiba e região metropolitana. A partir de hoje, quinta-feira, a instabilidade atmosférica aumentou no estado do Paraná. E, consequentemente, é claro, possibilidades de chuva ficaram mais altas em todo o estado. A condição ainda é de chuvas rápidas e isoladas na maioria das regiões paranaenses. Mas já não se descarta a ocorrência de temporais, porque estará mais quente e muito mais úmido durante todo o dia, né? E isso, é claro, aconteceu e continua acontecendo. Além disso, uma frente fria está avançando pelo litoral, né, da região sul do estado do Paraná, induzindo ainda mais para eventos de chuvas. As temperaturas seguem elevadas, com valores máximos superando os 30, 32 graus entre o oeste e também o noroeste do estado do Paraná. O forte calor desta tarde de quinta-feira favoreceu a formação de algumas nuvens de chuvas e trovoadas isoladas no estado. Na imagem de satélite do Cimepar, o canal visível do satélite GOES 13, é possível notar áreas com maior presença de nebulosidade na região. Áreas onde chove com algumas trovoadas no momento. Na mesma figura, as temperaturas, né? As temperaturas no momento no estado são aí de 30 graus, 31,6, 32,7, 23,3, 27,9 e por aí vai, né? Temperaturas realmente consideradas altas em todo o estado do Paraná. Curitiba, como eu já disse, 30 graus neste momento, Curitiba e também região metropolitana. Para amanhã, pela manhã, nós teremos um céu parcialmente nublado, com pancadas isoladas de chuva, o sol aparecendo entre nuvens. Durante a tarde, pancadas de chuvas com trovoadas isoladas, sol também aparecendo entre nuvens. Durante a noite, nós teremos um céu parcialmente nublado e aí sim cai um pouquinho de água um pouco mais forte para o dia de amanhã. Temperatura máxima na casa de 28, 30 graus e a mínima de 14 graus para amanhã na capital do estado e também região metropolitana. Agora, 5h42, boa tarde, nós estamos no ar. As principais notícias do dia. A informação com credibilidade. Plantão da Mais. Plantão da Mais. Com Ricardo Alexandre. Agora são 5 horas e 43 minutos em Curitiba, 5 e 43 na capital do estado do Paraná. Muita coisa aqui movimentou o setor da polícia nessas últimas horas, né? Nós tivemos o casal amoroso no centro de Curitiba, eles foram presos. Daqui a pouco eu conto a história para você, por que é que eles foram presos. Mas acontece que quando eles estavam sendo levados para o camburão, a mulher num camburão, o homem no outro, eles deram trabalho aos policiais militares, rapaz. Queriam dar a última bicotinha. Eu te I love you. Eu te amo. Eu te quero. Eu te venero. Vem cá, minha pitula, dizia o rapaz. Querendo dar a última bicota de tudo quanto é jeito. Ah,
sabendo que iam ficar separados por um bom e longo tempo, eles queriam se beijar. Só que os policiais não queriam deixar. E aí é que veio todo o trabalho por parte da polícia. Tiveram que segurar um daqui, segura o outro dali, dá um safanão daqui, dá um safanão de lá, leva também um safanão, um chutinho na canela, né? Brincadeira, viu? Daqui a pouco eu conto a história completa para você. Nós vamos falar também de uma idosa, uma velhinha. Ela foi flagrada com cocaína. E aí, no momento que ela recebeu voz de prisão, ela começou a chorar desesperadamente, dizendo aos policiais que ela estava passando fome. Por isso que ela foi vender drogas. Por isso que ela foi vender a maldita da cocaína, o maldito do pó, para viciar o seu filho, para matar o seu filho e a sua filha. Para matar a fome dela, ela resolveu matar os seus filhos. É justo isso, não? Daqui a pouco eu quero trazer a história completa para você dentro do programa Plantão da Mais. Agora são 5 horas e 45 minutos. Quero desejar uma boa tarde para você. Muito obrigado pela sua audiência. Eu vou ao intervalo comercial bem rapidinho e já na sequência a gente vai quebrar tudo aqui. Vamos quebrar o pau hoje porque tem muita coisa para a gente falar aqui no programa Plantão da Mais. 5h45, boa tarde. Obrigado por você estar comigo. Plantão da Mais. Plantão da Mais. Com Ricardo Alexandre. Demais, aqui é bom demais. Atenção, você que está precisando de malhas, tecidos e retalhos com qualidade e variedade em cortes e cores, eu tenho o lugar certo para você. MR Comércio de Malhas e Retalhos, moletom, cotton, ribana, malhas, suplex, plush, toalhas, viscolaicra e muito mais. MR Comércio de Malhas e Retalhos. 3 endereços para melhor atender você. No Boqueirão, na rua Carlos de Laete, 5.814. E na rua Doutor Blazorning, 1.621. No Sítio Cercado, na rua Agudos do Sul, número 52. MR Comércio de Malhas e Retalhos. Aos 80 anos, João Prudente de Lima encontra força, vitalidade no melhor energético natural do mercado, a exclusividade da Fitomais, o Guaraná Peruano Power. Ouça você. Pra mim é louco de bom. E já tô com a idadinha avançadinha, né? 80. 80? É, e chuto bola. 80 anos e com vitalidade, seu João, com vitalidade de meninão de 50, é isso não? É isso mesmo. Ouviu só? O que é que você está esperando? Viver longe das dores, com vitalidade e saúde, com o Guaraná Peruano Power, o melhor energético natural do mercado. Exclusividade da Fitomais. Ligue agora, 3084-8400. Anotou? 3084-8400. Fitomais, 3084-8400. Não deixe sua empresa desprotegida. Contrate os serviços da Frati Bueno Informática. Total sigilo de suas informações. Evite que hackers rastreiem seu computador e livre sua rede das centenas de vírus que aparecem todos os dias. Serviços com qualidade você só encontra com quem mais entende de segurança em sistemas para sua casa ou empresa. Frati e Bueno Informática, a solução para o seu negócio. Fone 3058-1318. 3058-1318. Rádio Mais, aqui é bom demais. Rádio Mais, informação, Plantão da Mais, opinião, Plantão da Mais. Plantão da Mais, na apresentação de Ricardo Alexandre. Agora são 5 horas e 48 minutos agora em Curitiba. 5h48 na capital do estado. Papapá, tal, Ricardo, tudo bem? Tudo bom?
É, eu vou. É esse vídeo mesmo que eu quero comentar. É esse vídeo mesmo que eu quero comentar. O Fabrício está me passando aqui, ó. Hã? O Fabrício está me passando aqui o vídeo. Mas eu já tenho aqui, viu, o Fabrício? Deixa eu fazer um comentário bem rápido aqui, que é o seguinte. Um pedófilo foi preso nessas últimas horas, correto? Olha só. A polícia prendeu um pedófilo que vinha oferecendo presentes para abusar de crianças. Ele se aproximava das crianças, oferecia um presentinho, oferecia um mimo, né? As crianças caíam na graça desse vagabundo, desse canalha, né? E ele então abusava dessas crianças sexualmente. Inclusive fazendo vídeo, fazendo fotografia para depois postar na internet, né? Para os doentes mentais, para os retardados mentais poderem olhar. Porque o cara que olha na internet vídeo contendo sacanagem com criança, ele é retardado mental. Um cara desse, ele não pode ser certo. Muito embora eu não considere muito dessa forma, não. É aquilo que eu sempre digo. Passou dos 12 anos de idade, já não é mais criança. Já sabe o que está fazendo. Então não vem com essa ideia para cima de mim, né? Que o cara é doente. Dá um prato de merda para ver se ele come. Pega um bolo de nota de 100 reais e fala assim para ele: ô queridão, você está ruim de dinheiro. Pega esse bolo de 100 reais aqui e rasga todinho aí. E joga no lixo, mete fogo, quero ver se ele vai fazer isso. Não vai fazer. Então não é tão louco assim, não. Não é tão doente assim, não. Né? Mas é a forma que eu achei para definir o cara que fica olhando sacanagem com criança na internet. Se eu pego um cara desse, rapaz, vou falar que nem o BOP me segura. Nem o BOP me segura. Rali é pouco para eu fazer com ele nas pedras. Mas tudo bem. Diz a lei que a gente não pode fazer justiça com as próprias mãos. Eu quero ver a hora que o pedófilo se aproximar do filho de um juiz, se aproximar do filho de um senador, do filho do presidente da república. Aí eu quero ver se eles não vão fazer justiça com as próprias mãos daí. Falar é fácil, quero ver é cumprir, né? Falar é fácil. Deixa eu pegar o filho de um figurão para você ver. Primeiro eu vou falar aqui do cara que foi preso. Um homem de 30 anos de idade. Ele é morador em Colombo, na região metropolitana de Curitiba, e foi preso no dia de hoje pela delegacia de Colombo. Ele tem contra si um mandado de prisão. Ele é acusado, veja bem, ele é acusado de abusar de 3 meninas, sendo elas uma de 4 anos e duas de 5 anos de idade. Para atrair essas meninas, para fazer com que elas viessem até ele com mais facilidade, ele, que é o pai de uma menina de 6 meses, ele tem uma filha de 6 meses de idade, e ele bulinou, bagunçou com a vida de 3 meninas de 4 e 5 anos de idade. Para atrair essas meninas até ele, ele oferecia doces e presentes como forma de mimo para as menininhas. Ele estava em liberdade, mesmo tendo sido condenado por outros crimes. O doutor Mário Sérgio Braddock, da Polícia Civil aqui do Paraná. Boa tarde, doutor Mário Sérgio. Tudo bom? Tudo tranquilo. Você também, quando foi deputado, abandonou todo mundo, hein? Ele disse que o suspeito foi preso em casa, na casa onde ele morava, né? Já tinha aí provas contra ele, tanto é que ele foi condenado também por esse crime, e agora saiu o mandado de prisão que foi expedido pela justiça. Ainda de acordo com o delegado, né? Ainda de acordo com o delegado, o número de vítimas desse canalha, desse vagabundo, pode passar de 3 meninas. A
polícia investigou, levou ele para a justiça condenou pelo crime de pedofilia que ele praticou contra três menininhas, sendo uma de 4 anos de idade e 2 de 5 anos cada uma. Mas o número de vítimas pode ser ainda maior. Inclusive, se você sabe de alguma menina que ele mexeu, ou de algum menininho, se você tem informações de crimes que foram praticados por esse pilantra, você pode ligar no 3656-3498. Ele é de Colombo, na região metropolitana de Curitiba. 3656-3498. O delegado Mário Sérgio Braddock disse o seguinte: eu não vou divulgar o nome do acusado, até mesmo porque a lei não permite que seja divulgado o nome. E ele já está com o advogado já entrou com uma representação pedindo para que o nome não fosse divulgado. Eu acho errado. Tem que divulgar o nome, tem que divulgar a imagem, tem que escrachar na televisão, no rádio, no jornal. Se é comprovado, se está comprovado ali, através de provas, através de indícios, através de evidências, tem que escrachar o vagabundo. Tem que mostrar para a sociedade quem é o pilantra, o safado sem vergonha que gosta de mexer com menininhas e com menininho. Ah, seu pé, rapaz! Ah, isso assim, né? Tem um país aí, lá no Oriente Médio, lá, aqueles caras loucos lá que usam aquelas rouponas grandes lá, que se escondem em caverna, né? Lá no Oriente Médio, lá nos Ralahala, nos Habib, tem eu não sei se é Arábia, se é eu não sei qual que é o país lá, eu só sei que é Iraque, se é Irã, se é Mandrake, eu não sei qual que é o nome da piscirica do país lá. Eu sei que tem um lugar lá, rapaz, que se o cara mexer com menininha, se o cara mexer com menininho, se tiver criança ouvindo, tira de perto do rádio um pouquinho, faz favor. Tira um pouquinho a criança da frente do rádio que eu vou falar um negócio aqui. O mangaio, para não falar outra coisa, o majorengo, na ponta, ele não tem uma salienciazinha? Uma salienciazinha? Você sabe o que os caras fazem lá, bicho? Se o cara violentar uma criança lá naquele país, eu não sei o nome, eu vou descobrir qual é o nome. Se o cara violentar uma criança, eles pegam um fio de nylon, mas não é fiozinho de nylon qualquer, não. É um fio de nylon, parece um arame. Eles amarram em volta do cerebelo ali do majorengo, amarra bem apertadinho, em volta assim, do majorengo ali. Aí eles encapam com um negócio que não tem como o fio sair dali. Você está entendendo? Não tem como o fio sair dali. Eles apertam o negócio. Chega a deixar quase sem fôlego a cabeça do majorengo, o cerebelo do majorengo. Aí eles pegam aquele fio e amarram num carro, cara. Amarram num carro e começa a puxar o cara. Se o cara consegue correr, ele está bem. Agora, se ele não consegue correr, acompanhar o carro, meu nego do céu, aquilo tira com tudo. Tinha que ter esse tipo de lei aqui no Brasil, para vagabundo que gosta de mexer com criancinha, rapaz. Aqui no Brasil tem que fazer igual. Se bem que nem precisa fazer muita coisa, não, viu? Na cadeia, os presos fazem por si próprios. Olha só o vídeo que foi postado aqui. Eu queria que isso aqui fosse televisão. Eu precisava estar na televisão hoje. Hoje eu precisava ter um programa de televisão. Você que é vagabundo, você que é canalha, você que é bandido, você que gosta de mexer com criancinha, eu ia mostrar na televisão o vídeo que eu recebi no Facebook. Inclusive eu postei lá no Facebook, eu compartilhei lá no Facebook. Se você entrar lá no Facebook do Ricardo Alexandre Jabuticaba, inclusive, ô Vinícius, eu quero que você, o Vinícius que cuida da minha vida na internet,
lá de Santa Maria, do Rio Grande do Sul. Eu queria que você entrasse no meu Facebook, ô Vinícius. Hã? Entra no meu Facebook, faz favor, e pega esse vídeo de um pedófilo, de um estuprador de criancinha, e posta na página oficial do Ricardo Alexandre, o Jabuticaba. Você que ainda não foi na minha página oficial, você que ainda não curtiu lá a página oficial, não me seguiu na página oficial do Facebook, eu quero que você vá seguir ali, porque você tem que me ajudar, pomba. Você tem que me ajudar. Porque esses dias eu fui numa televisão aí, né, para ver uma vaguinha lá, para apresentar um programinha, o cara olhou para minha cara e falou: pô, Ricardo, mas você é nem conhecido, não é? Eu falei: mas como assim, não? Pega um copo de água para mim lá, Zé, faz favor. Vai fazer alguma coisa por mim, pelo amor de Deus. Eu tô quase engasgando aqui. Ele falou assim: tá seco demais esse ar, tem que abrir tudo essa janela aí, abrir tudo, tudo, tudo. Abre todas as janelas. Aí ele falou pra mim: você é nem conhecido, não é? Eu falei: mas como não, mãe? Meu programa à tarde na Rádio Mais AM 1120 faz primeiro lugar no Ibope. É, mas só o rádio não dá. Eu falei: tô ferrado. Então é o seguinte: se você ainda não curtiu, né? Se você ainda não curtiu a página oficial do Ricardo Alexandre no Facebook, no Instagrando lá, né? É, no Estragando, é Ricardo Alexandre Mianes, Ricardo Alexandre Mianes, o Jabuticaba, tá bom? Vai lá na página oficial que você vai encontrar tudo que você precisa saber sobre o Ricardo Alexandre Jabuticaba. Falando nisso, Ricardo, tem que conversar, ô Vinícius, tem que conversar com o Serginho lá em Santos, lá em São Paulo. O Serginho tem o negócio lá do Google também, da Wikipédia lá, tá bom? É, são 6 horas pontualmente, eu vou pro intervalo comercial bem rapidinho. Daqui a pouquinho eu quero falar pra você o que fizeram com o cara na cadeia. Pegaram o estuprador de criancinha na cadeia. O vídeo tá no meu Facebook pra você ver. Tá no meu Facebook pra você ver. Ah? Daqui a pouquinho eu mostro pra você. 6 horas pontualmente, deixa eu ir rapidamente ao intervalo comercial. Eu volto já na sequência. Quero mandar um beijo e um abraço aqui para Marilene Maria, lá no Fazendinho. Obrigado pelo carinho, viu, Marilene? Obrigado pela audiência. Minha querida Olga Santos, Olga dos Santos, lá no Campo de Santana. Beijo e abraço no teu coração. Fica com Deus, queridona. Beijo e abraço no coração da família também. É, Wellington Climac, em São José, Santa Catarina. Tem muita gente acompanhando a gente aqui. Deixa eu ir pro intervalo rapidinho, eu volto já. Plantão da Mais, Plantão da Mais, com Ricardo Alexandre. Rádio Mais, aqui é bom demais. Avan, tudo num só lugar, informa a hora certa. Acerte o seu reloginho com a Van, agora 6:02 em Curitiba. Os caminhões não param, as lojas estão cheias e o país inteiro já sabe. Janeiro é o mês do Liquida Tudo Avan. As maiores ofertas do Brasil estão aqui. Jogo de cama casal 3 peças por apenas R$ 29,99. Fronha avulsa microfibra 50 por 70, somente R$ 5,99. Ofertas válidas até domingo ou enquanto durarem os estoques. Avan, a loja de departamentos mais completa do Brasil. Acompanhe todos os dias aqui na Rádio Mais a partir da 1 da manhã. Onde você ouve a palavra amiga e orientadora de nossos bispos e sacerdotes, reflete a palavra de Deus, tira dúvidas sobre assuntos da fé, além de pedir a música que mais gosta. No programa Igreja no Rádio, ouvimos você, rezamos com você e por você. Programa A Igreja no Rádio. A Igreja no Rádio. O Evangelho em primeiro lugar. Aqui na Rádio Mais. Torres Autopeças, peças novas e usadas para o seu carrão nacional ou importado. Precisou de peças? Ligue 3366-4317. 3366-4317. Torres Autopeças, melhor preço, melhor atendimento e garantia de procedência. Torres Autopeças, Avenida Comendador Franco, número 4521, bairro Uberaba, em Curitiba. Telefone 3366-4317. Uma força presente em tudo que facilita seu dia.
Enfim, férias. Hora de curtir, viajar e de ficar bem longe dos problemas. Baixe o aplicativo no seu celular, faça o cadastro e tenha em qualquer lugar os serviços da Copel na palma da mão. Copel Mobile. Facilidade e tranquilidade para você. Tem energia pro seu dia, pra sua vida. Energia pra você. Copel Pura Energia. Governo do Paraná. Morador no município de Campo Largo, na localidade de Bateias, José Alves da Silva fez o teste São Tomé com o trio perfeito da saúde, exclusividade Fitomais, Guaraná Peruano Power, Licomune e Ômega 3. Vinha tomando os produtos há 2 anos e meio. Estava super bem. Parou apenas 30 dias. Ouça o que aconteceu. Deu uma parada aí, começou tudo de volta. O que que voltou? O que que complicou? Ah, começou a dar aquela dor no corpo, nos nervos, nas pernas. Ah. As falta de apetite. Agora você voltou de novo. Opa, e eu encomendo o povo aí que compre, que aquele que não comprou, tá pensando em comprar, que manda comprar e compre. E tome porque é uma beleza. Ouviu só? Está esperando o quê? Quem usa, comprova. O trio perfeito da saúde é exclusividade Fitomais. Ligue agora para Fitomais 3084-8400 e peça o exclusivo kit da saúde, o ômega 3 da Fitomais, o Guaraná Peruano Power e o Licomune. Ligue agora 3084-8400. Fitomais Mais na apresentação de Ricardo Alexandre. Tô vendo aqui, tô vendo. Já tô vendo. Tá bom, já achei aqui, pronto. É, são 6 horas, tá no ar já? São 6 horas e 6 minutos, obrigado. É, são 6 horas e 6, obrigado, sai do meu lado. Coisa intiriça. É, 6 horas e 6 minutos. O cara é pegajoso, mano. Fica aqui grudado, a gente chama um pouquinho, o cara vem e fica aqui do lado. Parece que é viado, mano. Ai, pros quintos do inferno, vai gostar de ficar do meu lado assim, não sei aonde. Sou casado, maldito. Eu, hein? Sangue de Jesus tem poder. É. Ah, deixa eu falar uma coisa aqui. Não, depois eu falo. Então, é, deixa eu ir lá pro cara. É que eu me lembrei agora aqui, mano, de falar. Depois eu falo. Falar enviado, eu lembrei de uma história. É, boa tarde. É, tá bom, depois eu conto. Então, é o seguinte. Deixa eu continuar na história do cara lá. Porque é o seguinte. Na cadeia, eu recebi hoje o vídeo. Hoje, eu não sei em que cadeia que é. Eu não sei se é aqui no Paraná, eu não sei se é em Santa Catarina, se é no Rio de Janeiro, em São Paulo, no Nordeste. Eu não sei onde é que é a cadeia. Eu sei que o cara, ele violentou sexualmente uma menininha de 10 anos de idade. Ele ficou horas com essa menina, fazendo barbaridades com essa menina. Ele violentou a menina sexualmente. A polícia trabalhou rápido e conseguiu prender o cara ainda em flagrante. Ele foi levado para uma carceragem e quando entrou para dentro, colega, os presos perguntaram: qual é a bronca? Qual é a bronca aí, mano? E aí ele: não, eu tô aí num probleminha e tal, tô num problema aí, mas já vai resolver e tal. Aí os presos, que não são bobos nem nada, falaram: epa, esse cara tá de arte. E aí eles começaram a fazer um alvoroço na carceragem. Qual que é a bronca, mano? Qual que é a bronca? Qual que é... Ô, mano! Ô, seu plantão! Alô, plantão! Qual que é a bronca do mano? E de repente, eles ouviram aquela voz lá no fundo gritando assim: é Duque 13! É 213!
Para você que não sabe, 213 é um artigo no Código Penal, que quer dizer vagabundo, pilantra, safado, que gosta de estuprar criança. Rapaz do céu. Olha lá no vídeo do Ricardo Alexandre Jabuticaba. O Vinícius Quetz Lorenzi acabou de colocar lá no nosso... Colocou agora lá, né, Vinícius? O Vinícius Quetz Lorenzi colocou agora lá no nosso... É, mas eu sou um burro também, mas achei que se trouxe aqui, bicho. Pelo amor de Deus. É, colocou agora lá no nosso, na nossa página oficial do Ricardo Alexandre Mianes, o Jabuticaba. Aqui, ó, vou curtir, Vinícius. Pera aí, que eu não sei mexer com esse troço aqui. Calma aí, sossega o faixa aí. É, pá. Como é que faz pra ir pra baixo aqui, ô Marcelo? Vem cá, faz favor. Eu quero tirar essa janelinha daqui. Como é que eu faço? Ah, não, já aprendi. Pode voltar lá pro teu cantinho. Obrigado. Não precisa mais vir aqui. Você também é outro que gosta de ficar do meu lado, que Deus livre, né? Não sei como é que pode. É o Marcelo Rodrigo, eu tô ferrado, bicho. É, deixa eu ver. Aqui, ó, deixa eu curtir. Curti. Publicação no Fades de Notícia. Ah, eu não sei o que é essa Fades de Notícia, mas tudo bem. Vai pro Fades de Notícia aqui. É, padrão. Padrão. Isso aqui, concluí. Pronto. Curti a minha própria página. Isso é uma vergonha, né? 500 anos que tem a página, eu nunca tinha curtido a página. É. Já tá aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. O vídeo do estuprador que o Ricardo Alexandre pediu para eu postar aqui no Face, é, na fanpage oficial. Tá aqui, ó. Olha lá o cara sentado no chão lá. É. Eu queria que fosse televisão esse programa. Aí eu ia mostrar no ar. Pra você que é estuprador, você que gosta de mexer com criança, você não só com criança, você que gosta de mexer com mulher, você que, sabe, você que é retardado mental e gosta de mexer, sabe? Pra não dizer outra coisa, você que gosta de mexer com criança, gosta de estuprar pessoas, dá uma olhadinha na minha página oficial, seu canalha. Acessa lá, Ricardo Alexandre Mianes O Jabuticaba. Ou entra no meu Facebook mesmo, Ricardo Alexandre Jabuticaba. Já aproveita e olha bem pra minha cara. Marca bem a minha cara, seu jaguara, pilantra, sem vergonha. Pula no meu peito pra você ver qual que é a tua. Seu pilantra. É que eu tenho uma raiva, rapaz, de dizer... raça do satanás. Hã? Mas eu gostei de ver o vídeo. Eu vi esse vídeo acho que umas 10 vezes hoje. Tava melhor do que vídeo de mulher pelada esse vídeo hoje. Tava melhor, já vai. Segura a onda aí. Segura o tchan aí que agora eu tô aqui dando uma bronca. Né? Tava melhor do que vídeo de mulher pelada esse vídeo que eu vi hoje. Eu vi umas 10 vezes. Pegaram o preso, rapaz, mas moeram no cacete de um jeito. E mostra os caras batendo. É com pedaço de pau, é com chute, é com soco, é com ferro, com tudo quanto é jeito. Pegaram as orbas dele assim, ergueram as orbas dele pra cima, e é meio que a cavalinha assim. O cara parecia peão de rodeio em cima do estuprador, mano. Pegar esses caras que estupram crianças, que estupram mulheres, esses caras que gostam, eles pensam que eles estão, sabe, eles estão achando que eles são os machão, eles pensam que eles são os dom da boca fazendo isso. Tinha que pegar esse povo e aplicar leis mais severas, rapaz. Tinha que aplicar a lei mais dura, tinha que ir pra cima com tudo desses caras, acabar com essa corja. Parabéns aí ao trabalho do delegado Mário Sérgio Bradock e a sua equipe. Um beijo e um abraço no coração de todos vocês. É, entra lá na página do Ricardo Alexandre Jabuticaba, vocês vão ver lá. E aproveita, dá uma, né? Dá uma curtidinha lá, Vi, não custa nada, né? Ajuda o Ricardo Alexandre, pelo amor de Deus. Porque eu fui pedir emprego numa televisão e o cara falou que nem famoso eu não sou. Mas é nem conhecido, você não é, Ricardo. Como é que nós vamos colocar você na televisão? Falei, ah, meu Deus do céu. Eu nasci pra sofrer mesmo.
É, a Daiane, filha da Davina aqui do Guatupé, em São José dos Pinhais, ela perdeu todos os documentos, viu? RG, CPF, título de eleitor, cartão de ônibus. Ela perdeu todos os documentos na região do Guatupé ali. É, o nome completo dela é Daiane Cristina Bonfim. Se você tem alguma informação com relação aos documentos da Daiane, pode ligar aqui no 3383-5999. Vou repetir o telefone para você. 3383-5999, telefone da nossa querida Daiane. Tá bom? É... São 6 horas e 14 minutos agora. Deixa eu ir para a boa notícia do dia, deixa eu ir para a informação. Deixa eu ir com o nosso querido Juliano Goldin. É o Juliano Goldin que está aí. Deixa eu ir com o Juliano Goldin. Alô, Juliano, boa tarde, seja bem-vindo. Tá certo, obrigado, Ricardo. Boa tarde, Ricardo. Boa tarde, ouvintes do Plantão da Mais. No ano passado, o governo do Paraná repassou aos municípios 7 bilhões e 779 milhões de reais a título de transferências de ICMS, Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços, e também de IPVA, Imposto sobre a Propriedade de Veículos Automotores. O valor é 13,4% maior que os repasses de 6 bilhões e 860 milhões de reais feitos em 2014. O incremento de receitas para os municípios do Paraná foi de 919 milhões de reais de um ano para o outro. O governador Beto Reis afirmou hoje, em reunião no Palácio Iguaçu, aqui em Curitiba, com todos os secretários de Estado e também presidentes de empresas públicas, que o orçamento do governo estadual para este ano vai ser aberto pela primeira vez já no dia 11 de janeiro, a próxima segunda-feira. A medida, que é inédita, é reflexo do ajuste fiscal feito pelo governo do estado para preparar o Paraná para enfrentar a crise econômica nacional. Antes, os governos começavam a execução orçamentária no final de fevereiro ou até no começo de março, o que comprometia o exercício financeiro estadual. O total de investimento para este ano de 2016 vai ser de 7 bilhões e 800 milhões de reais. Esses foram os destaques, Ricardo, as informações para hoje, quinta-feira, 7 de janeiro. Eu volto a participar então amanhã, trazendo notícias ao vivo. A todos um forte abraço. Valeu, valeu, Juliano, muito obrigado pelas suas informações. O Juliano Goldin que volta amanhã com a gente a partir das 5h30 da tarde. É, tal, pá, tudo bem. É, tranquilo, tá bom. Obrigado, viu, bem? Obrigado, viu? Um beijo e um abraço no teu coração, muito obrigado pelo carinho, tá bom? É, Josemar. É, vamos ver, Josemar. Se eu conseguir alguma coisa, eu aviso pra você, tá bom, Vim? Um beijo e um abraço no coração. É, Ricardo, tudo bom? Boa tarde. Eu gostaria de saber quantos anos tem o Marcelo Rodrigues. Todos os dias eu ouço o programa Baú da Mais. Ele e... é com você, Guilherme. Ele e a Maísa apresentando. Adoro ouvir a voz do Marcelo. Sou uma pessoa muito tímida e carente ao mesmo tempo. Não tenho coragem de ligar aí na rádio. Mas eu, se eu pudesse, ouvia a voz dele todos os dias. Você pode me dizer qual é a idade dele? Quantos anos você tem, Marcelo? Eu tenho 27. 27 anos. Olha só que coisa, hein? Querendo saber a idade do Marcelo. Tá a vendo? Uma pessoa carente, todos os dias escuta a Rádio Mais, só não tem... Coragem de ligar pra você. Olha só, que beleza. Valeu, Zelão da oficina. Um abraço pra você. Obrigado, viu, querido? O Marcelo liga pra você depois. Zé... Isso é ruim, hein? Depois que eu digo que vocês são tudo esquisito, vocês dizem que não. Agora são 6 horas e 17 minutos. Um beijo e um abraço no coração do Luiz Fernando Fontana. Muito obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. É... tal, quem mais está com a gente? Emília Verona, muito obrigado pelo carinho. Obrigado pela audiência aí na região do Novo Mundo. É... nossa querida Ana Lu, acompanhando o programa também no Campina do Siqueira. Obrigado pelo carinho. O Carlos acompanhando o programa lá no Moçungue. Obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho. Nossa querida Carmen Ribeiro também acompanhando obrigado. O programa. Nosso querido Vidal acompanhando o programa na região ali de Campo Largo, região metropolitana de Curitiba. Obrigado pelo carinho. Ricardo, tudo bom? Eu gostaria de saber quando é que vai ter o primeiro programa do sábado. É esse sábado agora, a partir das 8 horas da manhã, né? Todos os sábados, a partir desse sábado agora,
todos os sábados às 8 horas da manhã, eu vou estar aqui na Rádio Mais apresentando o programa Você na Mais, o programa do Ricardo Chabe, agora edição de sábado com o Ricardo Alexandre Jabuticaba, tá bom? Então você que é no sábado pela manhã gosta de acordar às 8 horas da manhã, né? Por favor, sintoniza lá no seu radinho, eu vou estar trazendo a notícia, a informação, junto com o Eduardo Destre, com a Maria Almeida, com toda a nossa equipe de trabalho, tá bom? Vai ser um prazer ter você acompanhando a gente todos os sábados às 8 horas da manhã aqui na sua Rádio Mais. São 6 horas e 19 minutos agora em Curitiba, 6 e 19, na capital do estado do Paraná. Deixa eu falar para você aqui, ó. Tem mais broncas que movimentaram o setor da polícia nesta tarde de quinta-feira em Curitiba e também região metropolitana. Na região central de Curitiba, um casal apaixonado deu trabalho para a polícia, viu? Deu trabalho para a polícia por quê? Porque eles foram presos. E no momento da prisão, quando eles eram colocados dentro do camburão, né, eles queriam se despedir, eles queriam dar o último beijinho, a última bitoca. E aí então foi que a polícia teve que trabalhar para valer. Presta atenção aqui, ó. Um casal que aparentava ter na faixa de mais ou menos uns 30 anos de idade foi preso em flagrante hoje, durante a tarde, no centro de Curitiba. Antes de serem levados ao camburão, os dois discutiram com policiais militares que não permitiram o último beijo por parte dos pombinhos ali na Praça Rui Barbosa. Uma testemunha da ação falou sobre a situação inusitada e disse que o negócio, se não fosse trágico, seria até para dar risada. Ela disse que viu uma movimentação estranha e que tinha um rapaz algemado no chão e uma moça ao lado dele. A moça gritava para o policial não machucar o rapaz e ele ficava reclamando que estava apertada demais a algema. Aí então o rapaz levantou e foi tentar dar um beijo na mulher. Os policiais, né, é claro, não deixaram que isso acontecesse. E aí então foi que houve o barraco. Ele começou a se espernear, a mulher também, ele dizendo que precisava dar a última bicotinha antes de ser levado para a delegacia, porque ele sabia que ia ficar em cela separada e que ele não conseguia ficar longe da mulher. Vem aqui, meu amor, e vem cá, meu amor, e deixa eu dar um beijo, uma bicota, e o pau torou. Deu o que ver, rapaz. Deu o que ver para segurar esses dois. Final da história, da história, eles foram levados. É, eles foram levados para o primeiro distrito policial ali na região central, onde foram autuados em flagrante, uma vez que eles estavam tentando assaltar uma farmácia na região central de Curitiba. Eles foram flagrados por populares, que de imediato causaram ali um alvoroço. Até a chegada da polícia militar, a polícia chegou, conseguiu pegar os dois, que foram levados de imediato ao primeiro distrito policial, sem dar o beijinho. Nem na delegacia não deu certo deles darem o último beijinho. Que maldade também da PM, né? Pelo amor. Ah, não. Não, mas... Ô, Gioto, você me desculpa, mas foi maldade da PM. Hã? Ah, será que os policiais não têm amor no coração? Dava pra ter deixado, né, pelo menos um beijinho. Sem língua. Sem língua. Só beijinho. Só bicotinho. Hã? Negócio de colocar uma língua na boca do outro. Traço nojento. Hã? Credo. Cruz. Hã? Vai saber se escovou o dente. Vai saber se passou pelo menos um bochechinho, né? Um bochechinho, não sei. Falando em bochecho, pega uma água lá pra mim, filho, faz favor. Obrigado, viu, Zé? Faz alguma coisa da vida. Falando nisso, vai ter redução salarial, só pra te avisar, tá? Que você anda um vadio de qualidade ultimamente também. São 6 horas e 22 minutos. Então, o casal foi levado pro primeiro distrito, autuado em flagrante por tentativa de assalto à farmácia e não conseguiram dar a tal da bicotinha. Que coisa linda, viu? E uma idosa de 80 anos de idade chorou para a polícia, rapaz. Ela foi flagrada com cocaína. Ela estava vendendo cocaína para matar a fome dela. E junto com a morte da fome dela, também a morte do seu filho, da sua filha, que se tornava um cadáver ambulante na mão dessa veinha de 80 anos de idade. Presta atenção aqui, ó. Uma idosa de 80 anos de idade foi presa na manhã de ontem, quarta-feira, carregando 1,1 kg de cocaína na rodoviária de São Miguel do Iguaçu. Olha só. E a mulher, que já é bastante velhinha, para ajudar um pouco ainda, rapaz, está com suspeita de dengue.
o que causou um alvoroço muito grande na delegacia de polícia de São Miguel do Iguaçu. Um vídeo que foi divulgado pela delegacia da Polícia Civil de São Miguel do Iguaçu mostra a velhinha de 80 anos chorando e relatando que está arrependida de estar com a droga. Matilde Ries tem 80 anos de idade e traficou a droga porque, de acordo com ela, estaria passando fome. Ela disse que não tem ninguém para ajudá-la, que é uma mulher sozinha, que saiu do hospital na manhã de segunda-feira e que a família não sabe que ela foi presa. Ela disse ainda que dentro de suas panelas ela não tem nada para cozinhar, não tem dinheiro para comprar pão, não tem dinheiro para comprar medicamentos, e que quando viu a oportunidade de ganhar R$ 1.500 para carregar a droga, não pensou duas vezes. A idosa apresentou documentos que comprovam que realmente ela está com dengue. Ela deve passar por exames da Secretaria de Saúde do município de São Miguel do Iguaçu e ainda, conforme informações repassadas pela Polícia Civil, ela apresenta todos os sintomas da doença. Presa, doente e com essa idade, camarada, daqui a pouco pula, né? Daqui a pouco vira notícia novamente. É a verdade, ué. Você acha o quê, filho? Que uma cadeia é fácil? Você acha que é fácil ficar numa cela de uma delegacia? Não. Você acha que é fácil ficar numa cela de um presídio? Não. Não. Lá o pau tora. Lá nego chora e mãe não ouve, filho. É frio, é quente. Lá o negócio pega. Lá nego chora e mãe não ouve, não. Aí a mulher tem 80 anos de idade. 80 anos. Tá feinha pra 80 anos também. Tô vendo uma foto dela aqui. Eu conheço gente de 80 anos de idade que tá jogando futebol, filho. É, ué. Conheço mulheres de 80 anos de idade aí que estão indo no baile e dançando twist. Sabe aquela dança do twist? Você nunca viu dançar twist? Twist é aquele um que você vai virando as perninhas pro lado assim, vai fazendo assim com a mão assim, ó. Hã? É twist. Quem sabe dançar sabe o que eu tô falando. Eu acho que é twist. É, tá triste, sei lá o nome dessa porra, dessa dança também. Eu acho que é twist. E eu conheço umas veinhas de 80 anos, 90 anos que vai lá e tá firme, velho. Dança bem pra caramba ainda, né? Conheço veinho que tá jogando futebol, né? Mas essa aqui, pelo que eu tô vendo, tá só o cadarço. Tá só o cadarço. Aí cadeia, não é fácil. A idade já não ajuda. E ainda tá com dengue? Não dá uma semana, um mês, tá morta. Aí virá notícia de novo, né? Bom, tendo 80 anos ou não tendo 80 anos, né, estando velhinha ou não, estando com dengue ou não, ela foi presa e autuada em flagrante por tráfico de drogas. Perguntado para ela onde ela adquiriu a droga, ela não quis deixar sair, né, o nome do traficante, o nome da pessoa que a contratou. De qualquer forma, ela foi autuada e encontra-se presa na delegacia de São Miguel do Iguaçu. Agora são 6:27, 6:27 na capital do estado do Paraná. E nós tivemos aqui, ó, outras broncas também, né, que movimentaram o setor da polícia. Inclusive, nós tivemos uma bronca feia aqui, Ana, né? Twist, é isso? Twist, isso, twist. A dança é twist. O Marcelo está me avisando aqui. Obrigado, viu, Marcelo? Você é muito gentil, viu, velho? É, você, o que eu vou tirar do salário de uns e outros ali, eu vou passar pro teu salário. Pedir pra rádio colocar no teu salário. Viu? Porque você, eu nem pedi pra ele trazer aqui, ó. Ele trouxe o papel confirmando pra mim. O nome da dança é twist mesmo, viu, Ricardo? Está certo, obrigado. Né? Uns e outros que tá ali é pago pra isso, nem levantar o rabo da cadeira, não levanta pra fazer isso. Hã? Tá falando com quem, filho? Ah, ele tá falando no telefone. Ah, tá, então tá bom, obrigado. Pode continuar falando no telefone, tá bom, velho? Obrigado, viu? Coisa linda do papai. Você é lindo, viu? Coisa linda. A mulher não sabe o vagabundo que você é. É, são 6:28, 6:28 na capital do estado do Paraná. Ele fica me olhando com cara de cachorro pidão. Já viu? Fica me olhando com cara de cachorro pidão. É, são 6:28. Daqui a pouquinho eu quero falar do paciente que não aguentou, né, a pressão dentro de uma unidade de saúde. Perdeu a cabeça e pegou uma enfermeira, rapaz.
pegou um auxiliar de enfermagem pelo pescoço e começou a estrangular a mulher. Aconteceu, sabe aonde não? Aqui em Curitiba, na capital do estado do Paraná. E há alguns meses atrás, se bem que faz tempo que eu não falo de saúde pública municipal, né? Ah, eu jurei que não ia falar? Ah, é, aquele dia eu fiquei nervoso, que valeu, né? Porque eu não ia mais falar porque não estava adiantando porra nenhuma. Mas eu vou continuar falando, sim. Alguns meses atrás eu falei, ó, já morreu gente na porta dessas unidades de pronto atendimento. Tá morrendo gente nas unidades de saúde. Tem gente perdendo a cabeça e quebrando tudo por aí. Não vai demorar, nego vai pegar alguém pelo pescoço, vai fazer de papel e vai jogar na parede. Falei ou não falei? Tá aí, ó. O cara perdeu a cabeça numa unidade de saúde, pegou a auxiliar de enfermagem pelo pescoço e começou a estrangular ela. Se a guarda municipal, se o povo que tava ali não chega junto para tirar o cara de cima, essa hora nós estávamos narrando aqui a morte de uma auxiliar de enfermagem. Daqui a pouco eu trago detalhes para você. Eu vou para o intervalo comercial bem rapidinho. São 6:30 agora na capital do estado do Paraná, 6:30 em ponto. Eu vou para o intervalo comercial bem rapidinho, já na sequência eu trago a história completa para você. Não sai daí não. Plantão da Mais, Plantão da Mais, com Ricardo Alexandre. Demais, aqui é bom demais. Barato mesmo é comprar no Malucelli. Realize seu sonho da casa própria. Compre sua casa em até 60 vezes pela Caixa Econômica Federal. Casas de madeira e alvenaria. Aceitamos também cartão Construcar, Móveis Card e BNDS. Malucelli, Rua Barão do Cerro Azul, número 1178, no centro, São José dos Pinhais. Fone 3382-2244. Loja também em Paranaguá. Escritório Contábil Lincoln Ribeiro. Abertura e encerramento de empresas, alteração contratual, apuração de dívidas e certidões negativas, legalização de empresas, assessoria pessoal, fiscal e contábil. Ligue agora, Escritório Contábil Lincoln Ribeiro, 3283-5275. Rua Colombo, 1785, no centro de São José dos Pinhais. 3283-5275. A Rádio Mais dá dica para economizar na hora de suas compras. Fique ligado nas ofertas Compre Forte. A Rios Móveis Pensando Sempre Você preparou ofertas imbatíveis. Toda semana tem super descontos. Confira. Grande liquidação de monstruário com descontos de até 50%. Válidos para esta quinta, sexta e sábado da primeira semana de janeiro. Entrega e montagem sem custo. Encontre a Rios Móveis mais perto de você. Quatro lojas em... Na apresentação de Ricardo Alexandre. São 6:32 agora em Curitiba, 6:32 na capital do estado do Paraná. O Vinícius Quetz Lourenço está me avisando aqui que a Alcídia Costa é a 100ª curtida que nós temos na página oficial do Ricardo Alexandre Mianes, o Jabuticaba, viu? É, um beijo e um abraço no coração da minha querida Alcídia Costa, viu, Alcídia? Obrigado pelo carinho, viu, queridona? Obrigado pelo carinho, obrigado pelo apoio, né? Obrigado. Obrigado pela curtida aí na página oficial do Ricardo Alexandre Mianes, o Jabuticaba. Essa aí eu também quero entrar. Entra lá, curte lá, ô Tongo. É, obrigado, viu? Obrigado pelo... Falando em curtir lá, você já curtiu, Marcelo? Já. Já curtiu? Uns e outros, você já curtiu ou não? Ainda não? O que que tá faltando pra você curtir? Ah, entrar na página? Então tá bom. Então tá bom, não vou falar nada. Eu acho engraçado que pra curtir a página da casa do Dindo, da Mole, da Mirli, toda essa zona que tem em Curitiba, você não perde tempo, né? Agora pra curtir a página de quem lhe paga o seu salário, aí você não tem tempo. Ah, sei. Aham, te conheço desde o último carnaval. Curte lá a minha página, tá? Obrigado. É, deixa eu mandar um beijo e um abraço também pra Magali Ribas, que tá acompanhando a gente. Ô Magali, aquele abraço. Beijo e abraço no coração, viu, queridão?
Muito obrigado pelo carinho da Magali Ribas e a Alcide Acosta, que é a 100ª curtida que nós temos na nossa página oficial, Ricardo Alexandre Mianes, o Jabuticaba, viu? Obrigado pelo carinho. Quem mais está com a gente aqui e tal? Ricardo, tudo bom? Como é que ficou o caso da mulher que queria ganhar o bolo? Eu vou saber de mulher que queria ganhar o bolo? Quem é? Ah, da mulher que ligou pra cá, que pediu pra eu dar um bolo, né? Pra fazer o aniversário da mãe dela. Não ficou, filho. Não ficou. Não tem dinheiro. Como é que eu vou dar bolo pra mulher? Hã? Não tem dinheiro. Tô uma merda desgraçada. Tô fritando merda pra comer torresmo. Ainda vou dar bolo pros outros? Tem bolo. O bolo vai ter amanhã aqui com o Iô Pereira. Falando nisso, deixa eu mandar um beijo e um abraço no coração do Iô Pereira. Que o Iô Pereira, esse dia me meteu a boca aqui no ar, mano. Você não lembra de eu. Você não manda abraço pra eu. Eu mando abraço pra você. E você não gosta de eu, né? Então dá ô, velho, xarope. Beijo e abraço no teu coração, viu, Iô Pereira? Aquele abraço. O Iô Pereira tá aqui na Rádio Mais todos os dias das 5 da manhã até as 8 da manhã, com música, com entretenimento, com brincadeiras, né? Você tem que acompanhar o programa do Iô Pereira todo dia, das 5 da manhã até as 8 horas da manhã. Iô Pereira, meu grande amigo, beijo e abraço no coração. Amanhã ele disse que vai trazer bolo pra nós, porque foi aniversário dele agora esses dias. E aí caiu no final de semana, não deu pra ele trazer. Aí na sexta-feira, ao invés de ele trazer o pastel, amanhã ele vai trazer um bolo de aniversário pra gente tomar café da manhã aqui na rádio, tá bom? Eu vou trazer o pão e a mortadela. O pão e a mortadela eu trago. O resto. Já saiu também, O resto é com o Iô Pereira. Né? São 6 horas e 35 minutos. Deixa eu girar a informação, deixa eu girar a notícia com você. São 6 horas e 36 minutos em Curitiba, 6h36 na capital paranaense. Um homem de 30 anos foi preso na manhã de hoje, quinta-feira, na rua Diamante do Norte, na cidade industrial de Curitiba, depois de ter furtado uma van carregada com 200 mil em cigarros. Ele aproveitou um descuido do motorista e seu ajudante para então sair com o veículo próximo do terminal do Caiuá. A prisão aconteceu depois de policiais militares do 23º Batalhão realizarem um bloqueio nas imediações onde aconteceu o furto. Foi feito o bloqueio, ele infelizmente passou justamente na rua onde estava o bloqueio e acabou sendo preso juntamente com a mercadoria apreendida. Ele foi levado à delegacia de desvio de cargas, onde, de acordo com a polícia, ele já consta com passagens. Com valores 10% mais caros, começaram a ser entregues hoje os primeiros carnês do IPTU, o Imposto sobre Propriedade Predial e Territorial Urbana de Curitiba. Os 512 mil documentos serão divididos em 6 lotes e serão enviados pelos Correios. O reajuste anunciado pela Prefeitura corresponde à inflação acumulada entre dezembro de 2014 e novembro do ano passado. O preço também ficou mais alto por causa da revisão da planta genérica da cidade, aprovada pelos vereadores em 2014. Ela define os valores do metro quadrado de cada rua da cidade e só pode ser alterada por lei. Com as mudanças aprovadas na Câmara, os imóveis edificados tiveram 4% de reajuste e os sem edificação, 7%. O pagamento à vista do IPTU tem 6% de desconto e pode ser feito até o dia 12 de fevereiro. Quem optar pelo pagamento parcelado pode dividir o saldo em até 10 vezes. As parcelas podem ser pagas entre os dias 11 e 15 de cada mês, de acordo com o dígito verificador da indicação fiscal. Olha, dois bandidos armados assaltaram a multiloja da Estrada da Ribeira, no município de Colombo, na região metropolitana de Curitiba, durante a manhã de hoje, quinta-feira. Eles chegaram por volta de 9h30 da manhã na loja, renderam clientes e funcionários que estavam no local. Após limpar o caixa, a dupla roubou o veículo Peugeot 206 de cor preto do gerente da loja multiloja e fugiu pela Estrada da Ribeira, sentido Bocaiúva do Sul, município vizinho ali de
Colombo. A delegacia local foi acionada e policiais militares também foram para o local, mas infelizmente os bandidos e o veículo não foram localizados. A delegacia de Colombo está investigando mais este crime. Até esta última terça-feira, mais de 86 mil eleitores fizeram recadastramento biométrico em São José dos Pinhais, faltando ainda o comparecimento de mais de 100 mil eleitores. O eleitor que não fizer o cadastramento terá o seu título cancelado. Os eleitores devem se recadastrar até o dia 31 de março deste ano, período em que se encerra o processo de biometria digital. Após os procedimentos do cadastramento biométrico em São José dos Pinhais, será a vez de Fazenda Rio Grande e Tijucas do Sul em fevereiro deste ano. O Tribunal Regional Eleitoral está localizado na rua Ângelo Zen, número 82, no centro de São José. Para mais informações, ligue no telefone 3283-5597, 3283-5597 ou entre no site da Rádio Mais. Acesse www.radiomais.am.br. Policiais militares atuantes na Operação Verão Paraná 2015-2016 apreenderam quilos de carne vencida que estava sendo vendida em uma mercearia no município de Matinhos, litoral do estado do Paraná. A ação aconteceu na manhã de ontem, quarta-feira, e contou com o apoio, inclusive, da Vigilância Sanitária e também da Secretaria de Saúde do município e demais órgãos que são competentes e pertinentes para este tipo de operação. O proprietário do estabelecimento foi encaminhado à delegacia para prestar esclarecimentos. Assinou um termo circunstanciado e, na sequência, foi liberado. De acordo com informações da polícia, a mercearia fica localizada no bairro Sambaqui, no município de Matinhos, no litoral paranaense. A carne que estava sendo vendida estava acondicionada de forma irregular, além do que estava com um forte cheiro de estragado e estava sem os selos necessários de qualidade. De acordo com o subcomandante operacional do Verão Paraná 2015-2016, o capitão César Kamakawa, o proprietário do estabelecimento, não esboçou nenhuma reação. E assim que foi indagado com relação à carne, de imediato mostrou onde estava o produto acondicionado de forma irregular. Os moradores do balneário de Ipanema, em Pontal do Paraná, reclamam da falta de cuidado com o lixo na cidade. No bairro Ipanema 3, próximo à rua 20 de dezembro, o lixo fica acumulado atrás da unidade de saúde da mulher. Os moradores do balneário de Ipanema, em Pontal do Paraná, reclamam da falta de cuidado com o lixo na cidade. No bairro Ipanema 3, próximo à rua 20 de dezembro, o lixo fica acumulado atrás da unidade de saúde da mulher, paralelo a uma creche e em uma área de preservação ambiental. Por lá existe de tudo: restos de madeira, sofás e eletrodomésticos velhos, bichos como cobras e ratos e, é claro, muitos mosquitos e água parada. A situação gera um grande desconforto aos moradores e turistas. Eles afirmam já ter encontrado mosquitos parecidos com a Aedes aegypti, que transmite a dengue, a chikungunya e o zika vírus. De acordo com o boletim da Secretaria de Estado da Saúde, SESA, Pontal do Paraná registrou 23 casos de dengue desde agosto de 2015, mas nenhum desses foi contraído na cidade. Olha, alvo de investigações já há algum tempo, um homem identificado pelo nome de Lucas Andrei de Oliveira, 18 anos de idade, também conhecido pelo apelido de Caramujo, foi preso durante a tarde de ontem em Fazenda Rio Grande, no bairro Santa Terezinha, por policiais do DENARC, o Narcóticos, a polícia aí, a Divisão Estadual de Narcóticos, né, o DENARC da Polícia Civil. As investigações iniciaram depois que a equipe de investigação da DENARC recebeu informações de que Caramujo
armazenava entorpecentes em sua residência para revender a traficantes da região metropolitana. Além, é claro, de abastecer traficantes também da Fazenda Rio Grande. Caramujo já era conhecido da polícia, vinha sendo monitorado e, é claro, não deu outra. Um bom trabalho por parte do DENARC acabou resultando na apreensão de 20 quilos de maconha e a prisão deste larápio, o Lucas Andrei de Oliveira, conhecido como Caramujo, 18 anos de idade. A prisão dele aconteceu depois de os policiais iniciarem as diligências nas proximidades da residência onde ele acondicionava as drogas e constataram, então, uma movimentação suspeita. Ao entrar no local, os investigadores encontraram no quarto dele 25 tabletes de maconha que somam cerca de 20 quilos. Perguntado onde ele conseguiu a droga, ele disse que havia pego de uma pessoa na estrada, na BR-277, mas que não sabe o nome desta pessoa e nem como localizá-la. É claro que ele está mentindo, ele sabe muito bem de quem ele vinha pegando a droga, ele sabe muito bem de quem ele vinha pegando a maconha e, é claro, mais cedo ou mais tarde a casa vai cair também para o traficante. O que ele não pode é entregar o traficante, porque senão já sabe, né? Acaba morrendo na cadeia. É dessa forma que a banda toca no mundo do tráfico de drogas. Em parceria com as prefeituras, o governo do estado do Paraná vai promover neste sábado, dia 9, uma mobilização contra o mosquito Aedes aegypti. O dia D de combate ao mosquito da dengue vai acontecer todo dia 9 de cada mês. O objetivo é alertar a população sobre a necessidade de vistorias para eliminar os focos de água parada, que são criadouros do mosquito. Além da dengue, o Aedes aegypti também transmite o Zika vírus e a febre chikungunya. Olha, uma briga por causa de um terreno, uma briga entre família por causa de um terreno no bairro do Beraba, acabou se tornando desgraça, acabou terminando em tragédia durante a noite de ontem. Um idoso foi assassinado por causa de um terreno, viu? O Carlos Roberto de Paulo tinha 65 anos de idade. O marido da neta dele foi o autor dos disparos que tiraram a sua vida. De acordo com informações, O crime aconteceu na rua Júlio Maito Sobrinho, quase esquina com a rua Henrique Mel, né? E o autor aqui dos disparos que vitimaram o seu Carlos Roberto de Paulo, né? Não foi divulgado o nome dele, mas ele seria marido da neta do seu Carlos Roberto de Paulo, 65 anos de idade. E eles teriam tido uma briga por causa de um terreno que é herança. Ele queria uma parte maior, queria uma fatia maior, o seu Carlos Roberto não queria dar. E na noite de ontem, então, ele invadiu a casa do seu Carlos Roberto, o cara que casou com a neta dele, né, 43 anos de idade, invadiu a casa do seu Carlos Roberto e efetuou 2 disparos de arma de fogo, infelizmente tirando a vida do idoso na hora. O corpo foi recolhido ao Instituto Médico Legal, onde ficou à disposição de familiares. Agora são 6 horas e 47 minutos, 6 e 47 em Curitiba. Boa tarde para você. Muito mais rádio, mais Plantão da Mais, Plantão da Mais, com Ricardo Alexandre. Deixa eu falar do caso da enfermeira, da auxiliar de enfermagem. Um paciente de uma unidade de saúde, rapaz, no bairro Alto, pegou a enfermeira pelo pescoço e começou a estrangular a mulher. Presta atenção na história que eu vou te contar agora. O prefeito Gustavo Fruit, secretário municipal de saúde. Cadê o pessoal da Secretaria de Comunicação Social da Prefeitura de Curitiba? Estão gravando o programa hoje ou não? Ou vocês já pararam de gravar? Hã? Se tiver gravando o programa hoje, pega a fitinha, pega o CDzinho, sei lá, em que vocês vão colocar essa porra desse programa, e leva lá pro prefeito ouvir o programa, pra ver se ele acorda. Hã? Ficou em 8º lugar. Teve uma eleição aí para dizer das 13 capitais brasileiras, né? Pegaram 13 capitais brasileiras aí e elegeram os melhores prefeitos. Gustavo Fruit ficou em 8º, quase 9º lugar. De tão bom prefeito que ele é.
fosse bom, tinha ficado entre os cinco primeiros, mas ficou entre os oito prefeitos das capitais aí. Também não tem obra nenhuma. Aí o quê? Bom, mas o pessoal da comunicação social aí, leva pro Gustavo Fruit ouvir e pro secretário de saúde dele, que eu acho que eles não sabem que o pau tá quebrando em Curitiba, não, né? Olha aqui, uma auxiliar de enfermagem de 49 anos de idade foi estrangulada por um paciente na unidade de saúde do bairro Alto, em Curitiba, durante a tarde de ontem. De acordo com a funcionária, o homem ficou irritado porque ela não pôde liberar um remédio para a esposa dele, já que a receita estaria irregular. Primeiro, a mulher dele chegou na área da farmácia com uma receita feita por um médico particular, pedindo omeprazol. A enfermeira explicou que não tinha como dar o medicamento, porque só é fornecido para pacientes do Sistema Único de Saúde. Isso é norma da secretaria, né? Os funcionários não podem mudar a norma, tem que cumprir a norma da secretaria, disse a auxiliar de enfermagem, que preferiu não ser identificada. A mulher então saiu do local e 5 minutos depois o marido dela chegou, brigando e pedindo pela medicação. A mulher então, a auxiliar de enfermagem, voltou a dizer o que já tinha dito para a esposa dele, né? Meu filho, é uma norma da Secretaria Municipal de Saúde. Eu não posso fornecer o remédio porque o senhor está com uma receita particular, do médico particular. Aí ele começou a xingar de tudo quanto é nome. Começou a dizer que ela era uma lazarética, uma miserética, né? Começou a dizer... Enfim, começou a dizer um monte de coisa. Em seguida, empurrou a porta que dá para o balcão e foi para cima da enfermeira. Diz que pegou ela pela gola do jaleco, depois pegou pelo pescoço com as mãos e começou a estrangular. A mulher disse que ficou completamente apavorada, mas na hora de tirar a onda com a cara dos outros, vocês não ficam apavorados não, né? Bom, eu liguei lá, disse que a história não é bem essa não, disse que você também bateu boca com o cara nervoso, disse que você tirou inclusive uma ondinha com a cara dele. A auxiliar de enfermagem contou com a ajuda de uma colega para afastar o paciente. De acordo com ela, o homem saiu da farmácia e a confusão continuou na área de entrada da saúde, do posto de saúde. Ele continuou xingando todo mundo, os médicos, os enfermeiros e até os taxistas que estavam do lado de fora. Foi empurrado por quem estava lá na frente. Empurrou também uma mulher e uma criança, uma criança e uma mulher grávida, né? Diz que estava virado no bicho, no satanás. A guarda municipal foi acionada, mas segundo informações, quando a viatura chegou, né? Depois de demorar quase uma hora, né? Não deu para fazer nada pelo cara, não, né? A enfermeira diz que é revoltante, diz que não tem segurança nenhuma na unidade de saúde do Boa Vista, que trabalha até as 10 horas da noite, né? Disse que está difícil trabalhar desse jeito, que a secretaria cria as normas, as leis, e eles, funcionários, é que acabam pagando o pato. Bom, deixa eu dizer uma coisa para você. Eu dei uma ligadinha lá na unidade de saúde e conversei lá com uma pessoa que não quis ser identificada, não falou o nome nem para mim. E essa pessoa disse que a história também não é bem assim, né? A pessoa disse, eu faço parte aqui do grupo aqui e tal, mas a história também não é bem assim, né? A enfermeira também passou um pouquinho dos limites, xingou o cara, né? Se ela tivesse ficado quieta, com certeza o cara tinha ido embora e nada disso teria acontecido. Mas agrediu o cara também verbalmente, né? Não estou dando razão para o cara, mas a verdade tem que ser dita, né? Agora, uma coisa essa enfermeira disse e é verdade. Eu não estou contra a enfermeira. Muito pelo contrário. Estou super a favor dela. Até porque uma coisa ela disse e é verdade. Eles não fazem as leis, as normas, as diretrizes. Mas, eu vou dizer uma coisa para a enfermeira. O secretário municipal da saúde não está ali para ver o que está acontecendo. Correto? Então, se ela liberasse ou deixasse de liberar o remédio,
não ia fazer diferença nenhuma, tá? Até porque o cidadão ali pode até ter uma receita de um médico particular, mas ele também é pagador de impostos. O imposto que ele paga também ajuda a manter a rede municipal de saúde, o Sistema Único de Saúde. Então é um direito dele, independente de estar com uma receita de médico particular ou não, é um direito dele ter o remédio fornecido, gente. Ele também é pagador de impostos, ele também é cidadão curitibano, ele também ajuda a manter o Sistema Único de Saúde. Toma! Ou eu estou errado? Se eu tiver errado, me perdoe. Se eu estiver falando besteira aqui, me perdoe. Mas eu acho que eu não estou errado e também não estou falando besteira. Ou porque ele foi no médico particular, ele deixou de ser um cidadão, deixou de ser um pagador de impostos. Por que que não forneceram remédio para ele? Ah, porque ele estava com uma receita de um médico particular. Tem muita gente, e eu sei de histórias, inclusive eu acompanhei casos como esse que eu vou dizer agora, de pessoas que foram no Sistema Único de Saúde, foram nas unidades de saúde, uma hora, duas horas, três horas, quatro horas, oito horas, para ser atendido. Ficou de saco cheio, saiu, procurou alguém, emprestou dinheiro e levou a pessoa, o familiar, levou o ente querido no médico particular. Mas se foi no médico particular, não foi no médico particular porque está cagando dinheiro, porque tem condições de estar pagando o médico particular. Foi porque o Sistema Único de Saúde é irresponsável. Foi porque o Sistema Único de Saúde não funciona. Foi porque a Prefeitura Municipal de Curitiba não tem uma saúde que preste para atender o curitibano. Tomas! Aí se o cara foi lá no médico particular, arrancou dinheiro, sabe Deus da onde? Deve ter arrancado com um pauzinho, né? Se ele foi lá e arrancou o dinheiro para pagar, é claro que ele tem que voltar na unidade de saúde, porra. Puta que pariu. Ele tem que voltar lá com uma porra de uma receita do médico particular, ué. Vai voltar com o quê? Fala pra mim. O fato do cara ter ido no médico particular não quer dizer que ele tem condições financeiras. De repente emprestou. Eu já vi casos assim. Eu já vi casos assim. Eu já fiz isso com meu filho. Sabe? Procurei a unidade de saúde. Uma, duas, três, quatro, cinco horas para ser atendido. Pô, eu não tenho todo o tempo do mundo. Emprestei dinheiro lá da minha sogra, do meu sogro, levei no médico particular, pô. E já vi outros casos assim também. Eu, inclusive, fui atender uma vez um caso desse no Pinheirinho. Até ajudei lá com o cinquentão. Pô! Agora, porque o cara foi no médico particular, vocês querem o quê? Que ele pegue a mulher dele e vá na unidade de pronto atendimento para ficar lá uma, duas, três, dez horas na fila? De repente é por isso que ele foi no médico particular, para não ficar na fila com a mulher dele sofrendo ali. E o médico receitou o tal do omeprazol, que tem nas unidades de saúde. Eu sei que tem. Aí a enfermeira, ao invés de pega uma cartelinha, fala, ó, meu senhor, nós não temos muito omeprazol, tá limitado, mas eu vou dar uma cartelinha aqui pro senhor, ó, tá aqui, ó, pode levar. Muita falta que ia fazer pra unidade de saúde uma cartela. Não, é uma meta aí, é uma, né, uma ordem, tem que cumprir e tal. Ah, o cara perdeu a estribeira, pegou a enfermeira pelo pescoço. Acertou, tá certo ele não? Não, ele não está certo. O senhor não deveria ter feito isso. O senhor não deveria ter pego a enfermeira pelo pescoço. O senhor deveria ter ido na Prefeitura Municipal de Curitiba e pegar o Gustavo Fruit pelo pescoço. É o prefeito que tem que ser pego pelo pescoço. É o secretário municipal de saúde que cria essas leis idiotas, essas barbaridades contra o povo, que tem que ser pego pelo pescoço. Não é a enfermeira que tem que pegar pelo pescoço. Ela tem que criar coragem, ir lá na prefeitura e pegar o Gustavo Fruit pelo pescoço, o prefeito de Curitiba pelo pescoço. Porque o dia que pegarem esses caras pelo pescoço, aí que quem sabe eles criam vergonha na cara e começam a ajudar o povo, começam a fazer pelo povo. Porque não me entra na cabeça. Porque o cara tá com uma receita de médico particular, ele deixou de ser povo?
Ah, para! Um beijo e um abraço para você, muito obrigado pela audiência. Eu volto amanhã, às 8 da manhã, com o programa Você na Mais, junto com o Ricardo Chaves e toda a equipe. Volto à tarde, às 5h30 da tarde, com o Plantão da Mais. Não esqueça, sábado tem Você na Mais, das 8 às 10. Tchau, tchau. Fica com Deus. 120 ZYJ 253 Rádio Mais.